Pérez já plantou mais de 1.700.000 mudas de espécies nativas ao longo de 5 estados brasileiros. Nossas concessionárias realizam plantios compensatórios em áreas de preservação permanente, que incluem matas ciliares presentes nas margens de córregos, lagos, rios, represas e nascentes. A reconstituição das matas ciliares é essencial para todos os seres vivos, pois afeta diretamente a disponibilidade de água para a sobrevivência. Nós da Arteris temos um compromisso sério com o meio ambiente. Nos cercamos de todos os cuidados também no gerenciamento de resíduos, para evitar a contaminação da água. Além disso, realizamos o plantio de grama em todas as nossas concessões. São mais de 3.200 quilômetros. Essa ação impede a erosão, permite a infiltração de água para os lençóis freáticos e retém os nutrientes no solo, além de tornar sua viagem muito mais agradável. Esses atos afetam diretamente a disponibilidade de água para a sobrevivência. E se você fizer sua parte, ficará ainda mais fácil ajudar o planeta. Dica 1. Lave as roupas de forma racional. Uma torneira aberta no tanque gasta, em média, 18 litros de água por minuto. Somente abra a torneira quando a roupa estiver acumulada de molho em um balde. Use a mesma água para esfregar e ensaboar. Deixe a torneira aberta apenas no enxágue. Mantenha toda a água no balde. Ela é ótima para lavar o quintal e a calçada. Dica 2. Lavar o carro. O ideal é a limpeza seco, que tem resultados tão bons quanto os tradicionais com o uso de água. Mas se você ainda resiste a essa nova técnica e quer usar a água, a maior dica é: planeje a limpeza. Lave o carro aos poucos, sempre umedecendo, ensaboando e enxaguando completamente uma área por vez. Inicie a limpeza pelas partes mais altas, assim as mais baixas se beneficiarão da água usada nas primeiras. Uma mangueira aberta gasta, a cada 3 minutos, o volume de água suficiente para 2 banhos. Use na ponta da mangueira um esguicho tipo revólver. Ele te ajuda a economizar até 50% de água. Contamos também com a sua participação.